Do diário de gravidez, estamos praticamente na reta final, estou com 36 semanas, semana que vem entra na 37, e aí, né, a gente começa, né, se aproximar cada vez mais, né, aumentar as chances do baby se manifestar, dar sinal e querer nascer, vir ao mundo. E a gente ainda tá organizando as coisas. Eu mudei de apartamento, como eu comentei no último vídeo. Eu ia me mudar, agora já me mudei. Estamos finalizando, assim, a organização do apartamento. Começando a mexer no quartinho do baby, sim. Organizando as coisas, né? Lavar roupinha, passar roupinha, arrumar a mala da maternidade. Montando as coisas aos pouquinhos, já separei também o meu pijama da maternidade, tô arrumando as minhas coisas. E aos pouquinhos as coisas vão saindo, né? Não adianta ficar muito ansioso, muito nervoso, né? Aquela coisa toda. As coisas estão saindo, não estão saindo assim super rápido, né? Da noite pro dia, as coisas têm que ser feitas com calma, devagar, porque não posso abusar muito, preciso devagar. E porque a gente precisa ficar baixando muito, né, pra ficar guardando as coisas e tal. Mas tá tudo fluindo, tudo muito bem, graças a Deus. Mamãe e bebê estão bem. Estamos muito bem, graças a Deus. Não tive nenhum contratempo aí com essa mudança. Foi tudo bem tranquilo mesmo, estou bem ativa, treinando ainda, seguindo com a minha rotina de treino. Eu diminuí um pouco a intensidade, claro, né? Um pouco não, bastante. Estou até sentindo falta, mas o meu corpo já está pedindo calma, sim. Eu passo o dia muito bem, bastante ativa, com energia. Com algumas limitações, né? Tipo, a gente sente mais o cansaço assim por causa do peso da barriga, né? Que o bebê tá engordando agora pra nascer. Ele para assim meio que de crescer, né? O médico tava explicando. Agora é uma fase que o bebê precisa engordar pra nascer. E aí, né, consequentemente, a gente sente esse peso, sente esse cansaço. E o bebê se mexe bastante, ele tá muito apertadinho lá, dá até dó. E eu sinto ele me chutando aqui quase no peito, sabe? E ele tentando se acomodar de um lado pro outro, e eu sinto, né? Vejo a minha barriga se movimentando de um lado pro outro, direita, esquerda, ele tá indo lá do lado, volta. E ele tá se mexendo com bastante força. Os médicos, né? Toda vez que eu comento com o médico que o bebê tá se movimentando muito, tá se mexendo muito. Até mesmo com uma pediatra que a gente conheceu, eu comentei com ela. E aí eles falam assim, nossa, ainda bem que o bebê tá se mexendo bastante, é importante que o bebê se mexa muito mesmo. Esse é um bebê saudável, tá se mexendo bastante. E a gente tá muito grato, né? Muito grato. Estamos aguardando o baby, ele vai vir no momento dele, né? No dia, na hora que ele achar que deve nascer. Na hora que ele estiver preparado para nascer, a gente está esperando. E eu tenho feito um treino específico para o pré-parto, preparando o meu corpo, fortalecendo o meu corpo. E eu gostaria de realizar o parto normal. O parto é uma escolha pessoal, né? Uma escolha da mulher. Estou pensando muito depois no pós. Eu confesso, claro, né? Eu quero me recuperar logo. Então a diferença entre o parto normal e o cesárea é bem grande. Eu sei que eu vou ter bastante coisa pra fazer depois que o baby nascer, né? Claro, né? Precisa fazer um repouso e tudo mais, focar nessa fase inicial da amamentação,
da gente se conhecer e tudo mais. Mas eu quero, sabe, eu quero que o meu corpo se recupere, que o meu corpo volte. Eu me preparei para isso, eu tô preparando o meu corpo para isso. Eu gostaria que isso acontecesse, sabe? Na verdade, eu acho sim que é possível, não é nada assim um absurdo as coisas serem mais de forma mais natural. E esse é o meu desejo, e eu realmente estou trabalhando para isso acontecer com a minha rotina de alimentação. Estou até seguindo o programa Mamãe Bebê da Live Light também, que eu recebo comidas saudáveis todos os dias, fresquinho em casa. E eu fiz o programa durante a gravidez, continuarei na fase inicial, né, com o baby nascendo, para facilitar a rotina, a vida, né, da gente não precisar ficar se preocupando em comprar comida, fazer supermercado e fazer comida. Então já recebo tudo em casa, fresquinho. Em relação à ansiedade, muita gente pergunta se eu estou ansiosa. Gente, ansiedade não é uma coisa bacana, né? A gente sabe que a ansiedade, ela atrapalha. Claro que eu me pego pensando no rostinho do baby, no momento que ele vai nascer. Pensar é uma coisa, agora ficar nervosa, criando expectativa em cima disso e depois do nascimento do baby, não é bacana, sabe? Isso atrapalha bastante. E a gente sabe, né, da maternidade real, eu sou bem consciente disso. Eu estou trabalhando para não ficar tão ansiosa, porque a ansiedade atrapalha. Eu fui na fisioterapeuta pélvica, tá, fazer uma avaliação da região, da passagem do bebê, pegar orientação sobre isso, já que eu estou focando no parto normal, né? Então, a gente precisa entender como é que está o nosso corpo. A tensão é a pior coisa, ela atrapalha o momento do nascimento do bebê. A mulher precisa relaxar a musculatura, ela precisa relaxar e, consequentemente, relaxar a musculatura para a passagem do bebê. E a ansiedade não traz esse relaxamento, né? A gente fica tensa, a gente fica ofegante, a gente precisa trabalhar muito a respiração. É muito importante, tanto no treino pré-parto, lá na Fit Mommy, com o Alexandre, ele tá sempre falando, Fê, respiração durante os exercícios é essencial, é importante. E no Super Yoga também, né, praticando o Yoga com a Estela lá na Body Expression, a respiração. Eu até conversei com a Estela, existem algumas posições que eu já não posso fazer no Yoga, né, de ficar com a barriga para baixo e tal. Já fui orientada, agora nessa fase final, não dá para fazer por causa do peso da barriga, pode piorar a diástase. A diástase já acontece, né, porque a barriga estica, já tem a separação dos músculos, mas ela pode piorar, né, ficar uma coisa maior. E aí, óbvio, né, que eu, uma pessoa que me cuide, que treine todos os dias, não gostaria que piorasse. A gente fica mais lenta, né, a gente não tá mais tão acelerada, o corpo tá pedindo a calma. E eu tô sentindo isso. A ansiedade existe, eu já falei várias vezes pra vocês. Eu sou uma pessoa ansiosa. Essa é uma questão que eu preciso melhorar, entendeu? Que eu estou evoluindo aos pouquinhos. Acho que é um desafio pra todo mundo trabalhar a ansiedade. A ansiedade não é uma coisa boa. Ela atrapalha bastante. Por mais que eu queira conhecer o baby, por mais que eu queira ter... Eu não quero antecipar as coisas. As pessoas falam, mas Fê, não queira chegar até 40... em 40 semanas, porque, nossa, vai ficar cada vez mais difícil, né, e tudo mais. Eu sei, é verdade, mas eu teria mais um tempinho para me organizar, né, então é por isso que eu não tô com pressa, de jeito nenhum. Então a ansiedade não é uma coisa boa, as pessoas ficam perguntando, eu tentando mudar, né, a chavinha, né, não ficar ansiosa, e as pessoas ficam, estamos ansiosas. Você tá ansiosa? Aqui tá ansioso, não sei o que, gente. Não, ansiedade atrapalha. Entendeu? Então eu preciso respirar, relaxar. Essa é a dica que eu dou pras gravidinhas, até pra você que não está grávida. É a dica da vida, né? Respira. E vamos manter, né, as coisas sob controle, viver o hoje. Quando eu vejo que eu tive um dia mais tranquilo, assim, que eu não fiz muita coisa, eu tenho dificuldade para dormir à noite, né? Tenho dificuldade, porque o baby se mexe à noite, eu sinto ele, acordei com ele se mexendo à noite e fiquei lá acordada, pensando nas coisas, sabe? Que tem que fazer e tudo mais, isso não é bom, né? Então eu prefiro me cansar bastante durante o dia
E chega a noite eu fico acabada, né? Cansada. Um inchaço, né? Um inchaço tá batendo. Tô ficando com meu tornozelo, meu pé inchado. Tem sapato que eu nem consigo fechar, sabe? Tem que colocar os pés pra cima. Eu tô fazendo drenagem, uma drenagem específica pra gestante. Isso tá ajudando bastante a aliviar, isso tá ajudando bastante a relaxar também. Nossa, é terrível o cansaço da grávida, viu? É terrível porque dói a bacia, dói a lombar. E a barriga também, né? Sinto a minha pele um pouco até dolorida, até, porque ela tá esticando, ela começa a repuxar. E eu sinto isso, sabe? É meio tenso assim. Mas eu deito na cama, coloco aqui pijaminha quentinha, porque tá fazendo, né? Aquele frio, inverno, São Paulo e tudo mais. Coloco meu pijaminha, pego meu edredom, meu cobertorzinho quentinho. E bora dormir, né? Aí dorme a noite toda. Óbvio que a gente tem que acordar de madrugada, que a bexiga ainda tá naquela situação, né? Agora ela tá mais apertada ainda. Mas aí vai ao banheiro, volta pra cama, dorme. E é muito melhor assim, dessa forma, eu me cansar bastante durante o dia, me manter ocupada, porque à noite eu durmo, acordo no outro dia ótima, cheio de gás de novo. E assim seguimos. Eu sei que eu estou devendo o vídeo do enxoval do Baby, das comprinhas que eu fiz lá em Orlando e Miami. Vou liberar ele, não vou demorar para liberar, tá? Provavelmente será o próximo vídeo. Eu já separei as coisinhas e vou falar um pouquinho das lojas que eu estive. Vou mostrar algumas coisas específicas, sim, que eu acho que serão dicas bem bacanas. Então aguardem, ainda teremos o vídeo do enxoval. Eu gostei muito de compartilhar com vocês um pouco da minha experiência, de como tá sendo essa fase. Tentei ser mais breve e objetiva possível, a gente ficar aqui horas falando, né, de tudo. Resumir para vocês um pouco de como foi, eu espero que tenha sido bacana também. Das próximas semanas aí, né, a vida vai mudar por completo. Vai dar tudo certo, sim, vai dar, estamos confiantes, pensamento positivo. Me acompanhem lá no Instagram, porque lá é muito mais fácil de compartilhar a rotina, né, por causa do stories. Então, @fegoncalvesoficial. Lá vocês saberão o momento que o baby nascer. E eu quero ainda também fazer o vídeo do relato do parto, que eu acho que vai ser bacana compartilhar mais essa experiência com vocês, como foi. Eu espero que vocês torçam também por mim, para dar tudo certo, pro baby vir aí cheio de saúde. Então, se você curtiu o vídeo, deixa o seu joinha. E se ainda não é inscrita no canal, se inscreva para acompanhar as novidades. Um beijo e obrigada por todo o carinho, gente. Tchau, tchau.